Ai, meu Deus do céu. O que ela quer? 10 segundos, um perto do outro. Mas eu... Assim, ah, não, eu tava... Você vai contar? Um, olha no olho! Tá bom. Bro, tá bom, chega. Não, chega, chega, já deu. Vai, vai, fala aí. Que você quer? Isso aqui que eu... Por que eu? Nossa, que beijo bom. Oi, tá bem? Obrigada. Ai, bem, não tô acreditando. Desconhecida aqui no quarto, me dando beijo, tô dando uma rocha, não sei fazer nem isso. Vai, próxima coisa, né, Júlia? Marca um encontro pra gente sair do quarto. Um encontro? Um encontro, pronto, marcou. Tá feito. Vai, você tem que me convidar, não vou te convidar. Ixi, fodeu. Então vai. Vai, vai. Você aceita ir pra um encontro comigo? Eu aceito. Então fechou, bati. Ai, Júlia, vou matar você. O quê? Ah, tava aberto. Mas eu abri ali, tava fechado. Ah, não, velho, não tô acreditando. E aí, gente? Nem te conto o que é. Gente, seguinte, tô passando dias aqui na casa do Rio, como eu falei pra vocês. Tá aqui. O intruso. O intruso apareceu, né, Ana Júlia? O intruso, né? Apareceu do nada, tipo, do eu nada. Eu chamei ele. Aham. Pra vir aqui ficar com a gente, né? É. Eu acho que você gostou, né? Quem? Eu? Você gostou? Você gostou? Vem, vamos conversar um pouquinho? Vem. Que vergonha. Nossa, tem um. Meu Deus, quem é? É sua mãe, Zé? Meu Deus, é sua mãe. Vergonha. Sua mãe tá hoje. É minha mãe. O que ela tá fazendo aqui? Eu liberei ela, não podia. Por que você liberou pra minha mãe? O que você tá fazendo aqui? Mãe, o que você tá fazendo aqui? Mãe, você tá fazendo aqui? Mãe, é. Calma, tia. Não, é que. Não, deixa eu explicar. Calma, Ale. Ai! Explicar o quê? Mãe, tá na frente do menino aqui. Quem é esse menino? Mentira. Tudo bem? Não, não tá nada bem. O que você tá fazendo aqui, Ana? Tá bem. Mãe, vamos conversar lá fora. Vou ligar. Cadê seus pais, Fian? É. É nada. Estão trabalhando. Oi, tô fazendo escândalo na casa dos outros. Ai! Não, vamos conversar. Vem aqui. Você tá expulsionada, sua mãe também acha que tá te procurando. Não. Vou ligar. Não, tia. Não precisa ligar, não. Calma, tia, vamos conversar. Quem são vocês? Você, né, o dono da casa, óbvio. Esse mocinho, quem é? É amigo de tempo, é meu, tio. De tempo da onde que eu te conheço de tempo? Nunca vi ele. É porque era... Para de rir. Gente, eu tô brincando. Vamos pra fora, agora. Tá bom. Vamos embora. Não, por quê? Não. Tá bom. Tá bom. Ai, eu tô de meio. Porra. Vai logo. Ai, que... Cala a boca. Tá ouvindo? Cala a boca. Entra. Mãe, ó, desculpa. Que desculpa? O quê? Entra aqui. Entra. Mano, ferrou, velho. Quem sabe eu fugi de casa esses dias e agora me fudi. Desculpa, viu? Pela educação da minha filha. Mãe, calma, eu posso explicar. Mãe, desculpa. Deixa eu ver se você tá onde. Desculpa. Eu posso explicar porque eu fugi. Eu vou explicar. Foi o seguinte. Como você me achou, na verdade? Eu tava em outro lugar. Não te interessa como eu achei. Não, você vai falar. Você tem que falar pra mim por tá. que você fugiu. Eu fugi porque eu tava meio estressada. Me ajuda. Não, tia, calma, fica tranquila, de verdade. De verdade, tô até nervosa aqui. Calma, espera. Não, tia. Vamos conversar? Vamos conversar. Ó, eu fugi porque
eu tava meio estressada. Ah, nossa, então foi. É fase da adolescência, muitos hormônios. Não, e eu também, eu briguei com a minha mãe, tia. Minha mãe me expulsou de casa. Eu tô todos os dias fora de casa. Ela não quer que eu volte. Ai, e só a única pessoa que tinha pra me chamar era Lê. Então, foi isso, mãe. Seus irmãos sabem disso? Não. Gente, vocês estão muito irresponsáveis. Ainda bem que o Rian tá aqui pra, tipo, colocar vocês pra... Ô, Rian, tudo culpa sua, né? Por que eu vou liberar minha mãe? Agora ela tá me batendo aqui. Fica falando isso, ela vai bater mais no seu ainda. Letícia, ainda bem. Ué, ele me ajudou ainda, o único que me ajudou. Agora, dependendo de vocês, vocês não respondem mensagem, vocês não estão nem aí pra nada. Tá, agora eu já falei a minha, porque eu fugi. Como que você descobriu que eu tava aqui? Eu descobri. Aí eu falei, mandei mensagem pro Rian, o Rian me liberou e eu entrei e vim buscar você. Você pensa que você é quem? Você tá ferrado comigo. Me desculpa. Ele não tem que pedir desculpa não, Rian. Ela que tá errada. Você que me ajudou. Vamos. Ai, para de ficar me batendo. Machuca seu tapa. Eu vou bater na frente dos seus amigos. Tapa de mãe dói, né? Ó, para de rir, tô falando sério. Ai, e eu vou ligar agora, porque a sua mãe, ela desconfiava. Eu vou ligar pra Adriane agora. Como assim desconfiava? É porque eu acho que ela acha que eu tava no meu irmão. E eu tô aqui. É. Não precisa ligar, não. Cada um com seus problemas. Não. Cada um com seus problemas. Vocês se viram com seus problemas. Eu vou ligar pra sua mãe. Tá, eu vou ligar. Eu vou pegar o celular. De verdade, Ana Júlia. De verdade, tia. Eu vou lá pegar. Ian, obrigada, viu? Desculpa, não, viu, tia? Mocinha, não quero você perto da minha filha, não, viu? Eu não te conheço, mas não... Tá bom. Não caiu muito bem. Ok, muito bem. Mas tá, fecha a porta aí, deixa eu ir embora. Beijo, hein? Mano. Não briga sim, gente. Não briga não, coitado. Você não vai ver ela tão cedo. Cadê a chave do carro? Tá aqui, ó. Você me irrita. Tchau, Lê. Você vai ver, viu? Tô falando sério. Ai, cara. Que raiva de você, tá bom, viu? Mãe. Vamos. Ana, não aparece em casa. É sério. Não precisava ser assim. Não. Ia ser como? Ai, filha, vamos voltar pra casa. Ai, Letícia. Mãe, foi só uma brincadeira, foi uma que coisa de momento. Que brincadeira? Foi uma coisa de momento. Olha como você fez na frente dos outros. E daí? Você não me respeita, não? Ah, como se você me respeitasse. Eu nem sei onde eu tô pra sair daqui agora. Ó, você vai reto e vira à direita. Ué, tu já chutou, você vai reclamar? Então eu vou ficar quieta na próxima vez. Você vai começar tô a brincando, eu tô brincando. Desculpa, é uma brincadeira. É que na época eu tava muito estressada. Ah, estressada, vai. Todo dia eu tô estressada e vou fugir de casa eu. Então fica você lá que eu fico em casa cuidando. Só mãe, me divertindo. Desculpa. Que desculpa, Letícia? Faz 2 dias que eu tô te ligando, 3 dias e você... Não, mãe, eu tá tudo bem, não precisa se preocupar. Você nem pode correr, tem que andar devagarzinho. Ai, mas tá bom, né? Tá bom, caramba. Mas tá bom, vamos pra casa. Que estresse, Letícia, pelo amor de Deus.